o Espírito Santo recebe o servo do Senhor na alegria do Espírito de Deus. Da campanha, só convidou. Glória a Deus. Nós vamos falar de três objetivos que Deus tem para entrar em nosso lar ou na nossa vida. Abra sua Bíblia em Atos Apóstolos, capítulo número 4, versículo número 31. Glória a Deus. Enquanto você está procurando Atos 4 e 31, eu também lá em Goianésia só prego se tiver carro, tirando os que já conhecemos, mas se o indivíduo vem lá pela primeira vez, tem que trazer uma carga, porque até demasiado está pregando por aí. Eles não são casados, prega, pula, salta e faz um bocado de coisa. Glória a Deus. Mas quem vai prestar conta não é eu. Eu não vou prestar conta por falha de ninguém. Você que anda falhando, ele vai prestar conta diante de Deus. Não sou culpado. Quem está fazendo errado é que vai pagar o preço. Diz assim, Atos 4:31. Tendo eles orado, tremeu o lugar aonde estava reunido. Todos ficaram cheios do Espírito Santo. E com ousadia anunciar o quê? A palavra de Deus. Amém. Pode se sentar. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Vejamos. Aleluia. Como que é que Jesus vai entrar em nosso lar ou em nossa vida? Porque a minha vida e a tua vida é um lar. Glória a Deus. Que a qual tem que morar dentro dele o Espírito Santo de Deus. Amém. E este lá não pode ter muita sujeira dentro dele, ou seja, nenhuma sujeira que não seja relatada ao Senhor, para que ele venha perdoar e este lá venha ficar limpo, para que o Espírito de Deus venha morar dele. Porque o Espírito Santo de Deus, ele não mora em templo sujo. O templo tem que se limpar. Lembra que no Velho Testamento, quando amanhecia o dia, o sumo sacerdote arrastava a cinza velha para poder botar lenha nova. Agora eu quero te dizer, botar lenha em cima de cinza, às vezes acaba apagando tudo e não dando nada, porque o fogo só vai pegar após que tira a cinza. Pode ser lá na época do Velho Testamento, era no altar aonde faziam os sacrifícios. Lá na tua casa, onde tem uma cozinha, que tem algo que cozinha a lenha, se você for amontoando só fogo todo dia sem tirar a cinza, daqui a pouco você não tem mais aonde pôr lenha. Da mesma forma somos nós, temos que se esvaziar do pecado para se encher
da presença de Deus. Se esvaziar dos erros, para que Deus venha preencher, aleluia, a nossa vida. E nós precisamos, aleluia, mudar o estilo das coisas. Não adianta só orar. Orar é bom? É. Mas só orar, eu vou dizer aqui embaixo, porque não, depois ele vai virar dois. Glória a Deus. Então, irmãos, não adianta nós só orar. Tem que ter três coisas para que a oração venha ser respondida. Qual é a primeira? O poder da oração. A oração tem poder. Segundo, o poder do Espírito Santo. Porque se orar sem o Espírito Santo, não adianta. Então tem que ter a oração, tem que ter o Espírito Santo e tem que ter a palavra. Essas três coisas, aleluia, para que Jesus venha entrar no teu lar, tem que estar na sua vida: oração, Espírito Santo e palavra. Oração, Espírito Santo e palavra. Eu oro, o Espírito vem e eu entendo a palavra. Não adianta eu ficar só com a palavra, aleluia, porque eu não vou entender a palavra. Não adianta eu ficar só na oração, aleluia, porque nada vai responder, porque quem responde a oração é o Espírito de Deus. Sim ou não? A Bíblia diz que quando eu não oro, ele ora por mim com gemido deprimido diante do Pai. E quando eu estou orando, aleluia, ele está se aproximando de mim. E quando o Espírito de Deus está se aproximando de mim e de você, a palavra está dentro de você e as muralhas vão cair. Aleluia, as coisas vão acontecer. Não adianta você ficar só orando. Tem que orar e com objetivo. Eu estou orando, mas também estou buscando a presença do Espírito Santo. Eu orei, a presença veio, eu vou para falar. Porque se oração fosse uma coisa tão importante, só orar, estou falando só orar, os fariseus oravam, batendo no peito e ainda diziam para os outros: eu oro três vezes por dia. E eu entrego o dízimo de tudo. E Jesus nem olhou nem para eles. Não deu credibilidade, nada para eles. Deixou eles, ó, aleluia, a ver para lá. Então o negócio não é só orar. Tem que orar, se encher de Deus e se encher da palavra. Vamos lá. Aleluia, até meia-noite. Glória a Deus. Ninguém deu glória. Glória a Deus. Tendo eles orado, tremeu o lugar aonde estava reunido. A primeira coisa que quando eu oro, o lugar vai tremer. A oração faz o lugar tremer. A oração faz mudança de vida. Porque se eu estou orando, eu estou com o objetivo de buscar alguma coisa. Só que no século XXI, a oração dos crentes é igual gato quando está com fome, ou menino quando está querendo mamar. Aleluia, só me dá, me dá, me dá, me dá o quê? Me dá carro, me dá casa, me dá mulher, me dá marido, me dá não sei o quê, me dá roupa, ai, me dá sapato, me dá. É tanta coisa tão me dá que o importante que você tem que estar na oração é pedir a presença do Espírito. Buscar primeiro o reino de Deus e a sua justiça, todas as demais coisas serão acrescentadas. Aleluia. Só que o povo de hoje estão buscando o reino de Deus, não estão buscando as coisas que eu acabei de falar agora. Primeiro é o marido, primeiro é a mulher, primeiro é o filho, primeiro é o carro, a casa. Não, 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 irmão. Primeiro o reino de Deus, a sua justiça e as demais coisas. A minha casa vai ser fortalecida, porque eu estou buscando em oração. O lugar, uma hora, vai tremer, porque eu estou em oração. Então a primeira coisa é orar. O lugar.
lugar só treme depois da oração. O poder da oração é o primeiro. O poder da oração é o primeiro segredo de um lugar, de uma igreja avivada. Já diz um velho ditado: pouca oração, pouco poder. Muita oração, muito poder. O lugar treme. Porque ora, porque ora. A oração promove, a oração promove o sobrenatural. Glória a Deus. Sabe quando é que vai prover o sobrenatural? Quando eu fico sem oração. Por que o lugar tremeu lá? Porque os apóstolos também oraram. A oração vai prover, vai trazer, aleluia, o sobrenatural. Você está começando orando, dando como assim, é um rico, tá? Pastora Rosa, vem cá, Deus, eu vou ter um rico. Vai começar, eu também vim de lá. Você tem com o pastor José, aleluia. Então é assim: glória, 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 aleluia, aleluia. Quando você pensa que não, aleluia, você já está errado, não é mais não, glória nem aleluia, até sapateando, gritando, aleluia. Por quê? Aleluia, eu entrei em oração e o sobrenatural chegou em mim, chegou em você. E quando nós estamos na oração e o sobrenatural chega em nós, mas pode estar o doutorzão daqui, a doutorona daqui, sai com você, pisa nos pés, aleluia. Mas o sobrenatural faz você mover. Aleluia, glórias a Deus na presença. Aleluia, temos que buscar o sobrenatural. O sobrenatural sempre, aleluia, vai vir e você vai adquirir através da oração. Aleluia. Pedro e João estavam indo para o templo. Que hora? 3 horas da tarde. Costumado ver um homem, aleluia, na porta pedindo esmola. Mas nesse dia eles iam entrando diferente. Aleluia. Quando o homem pediu a esmola, aleluia, Pedro olhou para ele e disse: olha, eu não tenho ouro e nem tenho prata, mas hoje o que está de mim vos dou. Em nome de Jesus, levanta aí. Glória a Deus. Quantas vezes Pedro não viu ele na porta? Várias vezes. Mas toda vez que ele via, será se Pedro, aleluia, às vezes que via, Jesus não estava nele na forma que estava nesse dia. Ele disse: aleluia, põe o nome de Jesus, levante. Eu não tenho nada, nem ouro e nem tenho prata, mas no nome de Jesus, levante. A oração promove o mover de Deus em nossa a vida. Se você tem oração, aleluia, bebe na oração, ele vai entrar no seu lar. Aleluia, glória a Deus. Porque Jesus só entra em nosso lar se for convidado. Agora o outro não precisa. O outro é fácil. O outro lado, estou falando de coisa espiritual. Do outro lado, o invasor não precisa de você convidar. Ele entra de enxerido, entra de atrevido, entra sem convite, sem nada. Agora Jesus pode entrar na minha vida, na sua vida, no seu lar. Tem que ter uma conversa com ele. Tem que orar, se expressar, se colocar aquilo que você precisa na presença. Entendo uma coisa.
A igreja estava em oração. O pastor da igreja estava preso. Mas a igreja, quando ela fecha a porta, com o objetivo de atingir quem? A Deus. Aleluia. A oração para atingir a Deus, para Deus se mover a favor dessa igreja. Aleluia. Deus vai entrar em providência a seu favor. Aleluia. A igreja estava em oração. Pedro estava preso. Mas, aleluia, a Bíblia diz que houve um sobrenatural ali naquele lugar. Que as cadeias se abriram sem precisar. Ninguém chegar para abrir. Aleluia. Soldado dormiu que roncou. Parece que bebeu maracujá a noite inteira. Aleluia. Mas não é. O sobrenatural de Deus, através da oração, fez o soldado dormir. As cadeias se abrir. Aleluia. E o homem de Deus sair da prisão. Entenda uma coisa: a oração move. Aleluia. O sobrenatural. Mas olha o que eu estou dizendo. Não é a oração do Midá, não. Aleluia. Não é a oração do Midá. É a oração de buscar o reino de Deus. A sua justiça. Especificamente a oração. Aleluia. Senhor, o que eu quero? Poder. Aleluia. Senhor, o que eu quero? Que o Senhor haja. Senhor, o que eu quero? Que o Senhor me use. Aleluia, glórias a Deus. Aí quando você tem esse objetivo, aleluia, de orar: Senhor, eu quero que o Senhor liberte um filho, quero que liberte o marido, a esposa, seja lá quem for da família. Aleluia, não fique pedindo para ele alisar o camarada, peça a ele para agir. Aleluia, em oração, ele vai mover lá, ele vai mexer lá, ele vai entrar lá e vai mover aquela situação. Aleluia, mas precisamos ter a oração com objetivo. Esta igreja estava com o objetivo de orar para quem? Para Pedro. Sair da onde? Da prisão. Aleluia. Ele estava condenado. Não era para sair tão cedo. Talvez iria ter que morrer lá. Mas quando a igreja entrou em oração, Deus enviou o anjo, aleluia, para arrancar Pedro da prisão. Então, se ele mover o papel, vai mover para mim, vai mover para você. Aleluia. Mas precisa ter uma oração com objetivo. Aleluia. O poder da oração traz o natural. Atos é também 16, 25 e 26. A Bíblia afirma: por volta da meia-noite, Paulo e Sila oravam. O que que Paulo e Sila faziam? Oravam. Por volta de que hora? Meia-noite. Na prisão. Eles oravam e cantavam. Aleluia. O que que aconteceu? A prisão foi abaixo. As cadeias se quebraram. O muro se arrebentou. Entenda o que que é o poder da oração. A oração é igual uma bomba. Aleluia, ela atravessa oceano, aleluia, para alcançar o teu objetivo. Agora a oração, os irmãos, aleluia, os dois estavam na oração, Paulo e Sila na prisão, orando, clamando, buscando ao Senhor, aleluia. Por quê? Só porque ele tinha desvendado algo ali com a menina, botaram ele na cadeia, mas eles foram para lá, eles não foram para lá para ficar estrondigando, murmurando, não, ele lá na prisão, aleluia, chicoteado. Paulo já tinha levado 39 lapadas no corpo, mas não estava lá passando algo no lugar que foi, não, Paulo e Silas estava na oração. Sabe o que que acontece com os crentes de hoje? Eles, com qualquer coisa, entram numa murmuração. Eu não sei isso aconteceu comigo, eu não sei porque que isso está acontecendo comigo. Ora, não sabe, quem é que não sabe? Aleluia, quem não sabe é eu. Você que sabe o que você plantou, se você plantou, vai colher. Agora, se você plantou, aleluia, e se arrependeu, e quer que Deus entre em
providência entre em oração, entre no clamor, e Deus vai mover. E as cadeias se quebram. Aleluia. Aleluia. O que ele está dizendo? Aleluia. Fala sério com Deus. Deixe de brincar com Deus. Deixe de brincar com a palavra. Deus, deixe de brincar com a igreja. Fala, tem crente que brinca demais com a igreja. Tem crente que brinca demais com a palavra. Tem crente que brinca demais com Deus. Aleluia. Eu costumo dizer, brinco com capeta, mas não brinco com Deus. Porque quem brinca com o capeta tem Deus por você. Agora quem brinca com Deus, quem é que vai entrar ou se enxerir de entrar lá? Deixe de brincar com Deus, deixe de brincar com as coisas santas. Aleluia, faça compromisso e compra. Não fique dizendo que vai fazer a campanha e depois não faz. Não fique dizendo que vai fazer o jejum e depois não faz na roça. Não sabe mais, Deus sabe. Depois cai na terra. Aí eu entendo, não sei por quê. Ora não sabe. Ora não sabe. Você que plantou. Você que disse sim. E está fazendo? Não. E a Bíblia diz que é sim, sim. Ou não, não. É passando disso. Aleluia. Vem do maligno. Então não fique dizendo que vai fazer. Sabe que Deus agrada mais? É quando você diz, não, não vou fazer, não estou com você. Deus vai agradar mais do que você dizer que vai fazer e não faz. Aleluia. Se é de votar, é que cumpre. Se não for para cumprir, que não vote. Isso é a palavra que diz. Aleluia. Se é para cumprir, se é para votar, cumpra com o voto. Se não for para cumprir com o voto, que não vote. Aleluia. Irmão, o peso da mão de Deus é pesado. E não tem nada que não tem para anotar. Tudo está anotado. Tudo está na mente de Deus. Porque naquele último dia ninguém vai poder questionar nada. Porque quando vier questionar, aleluia, a nossa caminhada de crente é assim. Aleluia. Ela tem altos e baixos. Aleluia, só que a nossa caminhada não tem que ter um, aleluia, uma carreira direta. Ela tem que ter pingo. Eu errei aqui, eu paro aqui, vou continuar de novo. Agora tem crente que está mais liso do que diabo na boca de Pedro, passando direto. Aleluia, não pede perdão por nada. Não faz, não, não, isso aí não tem nada não, não tem nada não. Aí você vai empurrando nada não, nada não. E o nada não vai se tornando coisa terrível na sua vida, na sua família, no seu lar. Aleluia, porque a primeira coisa do nada não, que é a fica de fora do lar. É, Deus. Aleluia. Aleluia. Uma certa vez uma igreja aí, tem uns pregadores do Pernambuco velho, chegou na porta da igreja e disse assim: eu nem vou entrar, porque Deus não está dentro dela. E o dirigente disse assim: como é que você sabe que ele não está tá aqui dentro? O cara nunca tinha chegado, nunca tinha ido lá. Disse: não, é porque o Espírito de Deus me diz que aqui tem mais de 3 anos que uma alma falou em línguas estranhas, que uma alma foi batizada. Pois eu não estou no meio desse negócio. Entenda uma coisa: Deus só vai estar no meio, no centro, quando ele é convidado. O poder da oração faz o natural acontecer. Glória a Deus. Aleluia. Estavam presos, saíram da prisão. Que luz. É nóis, ficou doido na cabeça. Como que vocês deixaram o homem ser solto? Como que vocês deixaram ele sair? Como que Paulo e Silas fez isso? Como que a cadeia foi tudo abaixo? Ninguém entende, ninguém pôs a mão. Só sei que teve um terremoto e tudo foi abaixo. Ah, foi no tempo deles. Não, não. Deus não mudou. Ele é ontem, ele é hoje, ele é eterno. Sabe o que mudou? Sabe quem
orar mais para pagar o preço. Mas não é, não, eu estou falando que crente não ora, mas aquela oração que eu estou dizendo, a oração de buscar o reino e a justiça. Agora a oração do que dá, essa tem direto. Aleluia, essa não falta não. Quando você olha, já está me dando. Eu digo, a cara vai buscar o reino de Deus e a sua justiça. Quando eu busco o reino, eu busco a justiça. E a justiça de Deus para mim é uma proteção. Aleluia. Ele vem para nos proteger. Então eu busco a presença, eu busco a justiça. Aleluia. Oh, glória. Oh, maravilha. É um culto assim de campanha, mas vai virar um texto. Aleluia. Vamos lá. Segundo, o poder do Espírito Santo. Um crente sem o Espírito Santo não tem poder nenhum. Porque a nossa força física, aleluia, levanta o peso até onde dá para levantar. Aleluia, não tem essa proporção de muita força. Agora, quando o crente está cheio do Espírito Santo de Deus, pode ser o peso que for, pode ser a muralha que for, pode ser o que for, porque não é você que vai a levantar, é ele que deu a poder. E Atos 4:31. Todos ficaram cheios do Espírito Santo. No mesmo versículo que nós lemos. Eles oraram. E após a oração, eles ficaram o quê? Cheios do Espírito Santo. Cheios da presença de Deus. Aleluia. Ou coisa ruim é andar com o crente vazio. Meu Deus, tem que ser vazio. Porque quando você está andando com o crente vazio, ele só fala de volta. Ele só conta miséria. Meu Deus. Ele só conta lorota. E aquele que está cheio não está para ouvir lorota. Então o crente tem que andar esperado, cheio do Espírito de Deus. Aleluia. Veja bem. O segundo segredo de uma igreja avivada é o poder do Espírito Santo. Do Espírito Santo. A igreja, ela tem que ter o Espírito Santo. Quando a igreja está dizendo somos nós, aí eu estou falando as quatro paredes. O crente, ele tem que ser cheio do Espírito de Deus. Você não pode se apresentar à sociedade bonita só por fora. Aleluia. Porque só por fora é sepulcro, cara. Bonito por fora e feio por dentro. Eu costumo dizer, por onde eu passo na igreja que eu dirijo, que crente não se converte por fora, crente se converte dentro para fora. A mesma roupinha que ele veste para vir para a igreja é a mesma que ele vai na casa do hotel. É a mesma que ele vai lá, sabe aonde? Ele vai lá na loja, vai no mercado, vai no trabalho. Agora não adianta aqui na igreja tá com o negócio cobrindo os mocotó, ai a camisona, ai todo colorado, todo bonito, aí quando eu olho na rua tá parecendo um cão, todo mal vestido. O corpo está sendo desenhado nu. O Espírito de Deus não habita nisso. Nunca habitou e nem vai habitar. Porque nós temos que mudar o nosso padrão para que o Espírito de Deus venha em nossa vida. Temos obreiro que anda de calção, camisa nas costas. Eu vi, foi muito por aí. Aleluia. Irmão, se nós somos tempo do Espírito de Deus, nós temos que andar com decência e ordem. Porque o Espírito Santo de Deus, ele é organizado. Você sabe quem é desorganizado? Satanás. Esse é desorganizado. Nem casa para morar o trem não tem. Sabe o que é que tem para ele? Um fogo eterno para ser queimado. Para sempre. Então nem casa para ele. Ele não tem organização.
Então, toda pessoa que é desorganizada do corpo está dando lugar para o inimigo. Agora, aquele que se organiza o corpo para apresentar a nuvem de testemunha que está até o redor, a nuvem de testemunha vai lá e vai ver que você está vindo, que você está vindo, que você é. Cabeça de demônio, demônio tem que ser queimado, enfermidade tem que ser mandado embora.
acontecer, eu tenho que estar cheio de quê? Do Espírito Santo. Aleluia. Porque não adianta você mandar embora sendo que você está vazio. Não vai sair. Não vai. Porque o sumo sacerdote, os sete filhos, o sumo sacerdote de Atos apóstolos, eles chegaram todo bonitão dizendo assim: nós vamos expulsar também. No nome de Deus de Paulo, do Deus de Sila, ai, nós manda embora, sai. No nome do Deus de Paulo, Deus de Sila. Ele nunca olhou para ele e disse: oxe, você quer Deus, você quer Jesus, você quer Paulo, você quer Sila. Agora vocês sete, quem são? Peraí. Pegaram eles e deram um couro. Porque eles chegaram tudo arranhado. Aleluia, sem roupa. A Bíblia diz que rasgaram as roupas dele. Por quê? Porque estava vazio. O perigo do crente hoje é andar vazio. Nós não podemos andar vazio de Deus. A nossa alma, às vezes a nossa barriga pode ter, ela está vazia de comida, da carne, do arroz, do feijão. Mas a nossa alma tem que estar com o Espírito, com o Espírito. Diante de Deus, glória. O relógio já está rápido demais, né? Glória. Atos 13, 9. Lucas escreve: Saulo também, chamado de Paulo, cheio do Espírito Santo, fitou os olhos em Elimar e o mágico e repreendeu o demônio que fazia uso dele. Para trabalhar a pregação do Evangelho em paz. Aleluia. Olha bem. Paulo cheio do Espírito Santo. E o mágico que estava ali trabalhando o Evangelho. Eu creio que ele dizia assim. O que Paulo dizia assim? Não, isso aí não. Você não acompanha Paulo, não. O que Paulo fala é mentira. Não, você não pode ir pela conversa desse homem. Você não sabe, olha o antes deles. O antes dele ele matava, ele era ruim. Não dá ouvido. E Paulo escuta aquele negócio. Aí Paulo chegou diante dele e disse assim: eita, agora, eita, eu tenho uma couve e arranca fácil. Paulo chega diante dele e disse: deixa de perturbar os retos caminho do Senhor. Deixa de perturbar. Filho do diabo. Agora deixa uma coisa aqui. Você está pensando que aqui em Barro Alto, desse povo que está aqui hoje, vamos falar do de fora que está aqui. Sabe que a macumbeira está falando da roça. Sabe que a macumbeira fala da igreja. E por que você não chega lá e diz: macumbeira, filho do diabo, por que tu não se cala? Sabe por quê? Porque você está vazio. Porque você está. Porque se você tiver cheiro de Deus, aleluia, saber um negócio desse e não agiu, aleluia, você está sendo covarde. A Bíblia diz que os covardes não vão entrar no céu. Aleluia. Mas se você está cheio de Deus, chega no negócio. E diz: ei, cala a boca, baixa a bola. Aleluia. Quem age lá é o grandão. Como diz o pregador para ele: quem age lá é o grandão da Galileia. Você está. Do mágico. Aleluia. Calou a boca dele. Jogou ele por terra. Aleluia. Deixou ele cego por terra. Entendeu uma coisa? Aleluia. Você é cheio do Espírito Santo. Agora que passou, que passa é cheio do Espírito Santo. Tem que ter oração. Aleluia. Após a oração, o Espírito de Deus. Vamos lá. É Efésios 5, 18. Todo mundo conhece. O apóstolo Paulo deu um mandamento aos crentes de Éfeso, dizendo: mas deixe-se encher do Espírito Santo. E foi do avivamento. Paulo chega e diz para os Éfesos: seja cheio do Espírito Santo. Ele não chegou lá e não disse assim: seja cheio da raiz.
rei da maquiagem. Para os crentes, desejo o cheiro do Espírito Santo. O crente cheio do Espírito Santo, ele já anda maquiado. É verdade. O Espírito Santo de Deus já maquia você. Ah, pastor, que negócio é esse? Deixa eu te dar a notícia. Quando Moisés subiu no monte, que ele desceu de lá, ele veio tão maquiado que os crentes não deram conta de olhar para o rosto dele. Para olhar para o rosto dele, ele tem que arrumar um lençol para colocar aquele na roupa e olhar e ver o brilho que estava no rosto de Moisés. Aleluia. Então deixa de botar. É brilho para cá, brilho para lá. O brilho que tem que brilhar. É o Espírito de Deus, é o Espírito de Deus, é o Espírito de Deus, é o Espírito. Você não pode usar a maquiagem. Eu estou dizendo que o primeiro brilho é o Espírito de Deus, mas nos outros, nos últimos dias, o brilho é outro. Está fazendo a live? Eu vou falar. Aleluia. Está fazendo a live? Eu vou falar. Sabe qual é o brilho das igrejas? Olha, é verde, é amarelo, é azul. Eu vi esse dia aí. É luz amarela, é luz verde, é luz vermelha. É uma cruzando, parecendo uma casa da boate. Boate é que o cara põe todo jeito para chegar mesmo e ver a mulher ser bonita. Aleluia! Aleluia! Mas a casa do Senhor não tem que brilhar a luz da N, tem que brilhar a luz do Espírito de Deus. Na casa, manda o menino lá, seu filho pãozinho, seu diabinho, seus pestinhos, seus condenados. Hã? É assim, é. E Deus conosco aqui, mas não cantando. Deixa eu chamar seu filho pestinho, de cãozinho, de diabinho. Hã? Você começa aí chamando ele de diabinho, vai virar um diabão. É porque quando está pequeno, você está considerando como que a Bíblia, quando ele começar a crescer e começar a sair, não, você não está dormindo mais, aí ele se torna um diabão. Não, não, não diga isso não. Diga para ele, mesmo que ele seja um custoso de ver, diga para ele, mas o sangue de Jesus vai libertar, o sangue de Jesus vai dar vida. Aleluia! O sangue de Jesus há poder para transformar a Bíblia. Aleluia! Deixa de estar mostrando a maquiagem carnais. A maquiagem que tem que brilhar é, tem que ser na vida do crente, é espiritual. Glória a Deus. Não é para o ser humano olhar e ver que está maquiagem, é para o diabo olhar e dizer, porque ele brilha. Glória. Aleluia. Nesse eu não vou. Porque ele brilha. Agora, esses brilhos que você compra por aí, você pode botar, ele já gosta do negócio, né? Deixa que ele vai chegar mais para perto. Agora, quando você se enche do Espírito de Deus, que ele se, quer se aproximar, ai, ele não chega, porque você cheira a Cristo, cheira o Espírito de Deus. Agora, vamos lá para nós terminar. Eu falei que a primeira oração, ser crente de oração, invocado, buscar as coisas de lá, de cima. Segundo, ser cheio do Espírito Santo. Terceiro, tem que conhecer a palavra. Tem crente que os testemunhos de Jeová só caíram lá onde no bolso. Com ousadia, anunciava a palavra. Eles com ousadia anunciava a palavra. Eu não quero fechar minha mente, tudo que eu me
Presta atenção aqui. Sabe como é que... Só acaba na vida dele essas duas caras. Tá de fome e tudo é novinho. Ele ainda tem prazer de dizer assim, minha vida com ele é novinho. Entendeu isso? Ele só carrega debaixo do braço. E tem muitos que quando vê o rapazinho durinho vendo, esconde. Também tem muitos que quando vê aquelas, ó, vira. A palavra de Deus diz que quem envergonhar dela, vai ser envergonhado naquele dia. Quem se envergonhar de apresentar a Bíblia dizendo que é crente, naquele dia vai ser envergonhado diante do Pai. Aleluia. Por isso que eu digo, não brinque com Deus. Se tiver de brincar, brinque com o diabo, porque tem Deus por você. Mas não brinque com Deus não, ele é amor, mas ele é o consumidor. Deus se ira, Deus se ira, e quando Deus se ira, não tem ninguém para baixar a ira dele. Ele manda, ele comanda, e não tem nada de bem para cá. Então, aleluia, temos que ter, aleluia, a palavra, ousadia anunciar a palavra. O terceiro segredo de uma igreja avivada é o poder da palavra. A palavra de Deus é também uma fonte geradora de avivamento. A igreja primitiva priorizava a palavra de Deus. A igreja também não pode viver só no culto. É verdade. Tem uns talvez que vai ao ar. Aí quando você prega para o velho, você vai no menor versículo da Bíblia, pergunta ele para o céu, aonde? Não sei onde que está. Aleluia. O que está escrito em Salmo 23? Não sabe dizer, o Senhor é meu pastor e nada me falta. Mas na hora de rodar é igual que carrapeta. Você está rodando cheio de quê? Quando fala da oração, está liso. Quando fala do Espírito Santo, está vazio. Quando vai para a palavra, não entende nada. O que está fazendo você rodar? O que está fazendo você rodar? Porque se rodar é bom, pular é bom, mas tem que rodar na hora da oração, tem que rodar no Espírito, tem que rodar na palavra. Porque só não adianta rodar só na forma dos adultos, não adianta só rodar na hora do corinho, não. Eu rodo na oração, eu rodo no Espírito, eu rodo na palavra. Aleluia. Aí as coisas estão encaminhando para ser, aleluia, Deus no meio desta igreja. Atos 5, 12, 24. A Bíblia afirma que a palavra de Deus crescia e se multiplicava ou espalhava. A palavra de Deus crescia e se multiplicava na vida desses homens. Mas o que é que os homens tinham? Oração, o Espírito Santo e a palavra. Glória a Deus! Por isso que João escreve: conhecerei a verdade, e a verdade vos liberta. Aleluia! O crente tem que conhecer as escrituras. O crente, ele tem que entrar pelas escrituras. Ele não pode ser só o crente do opa-opa, não. Ele tem que ser um crente com alicerce na palavra. Porque o crente que tem alicerce na palavra, ele não bandeia fácil. O vento passa, ele está firme. A tempestade passa, está firme. As acusações passam, está firme. Mas os crentes de hoje, você não pode nem cutucar neles. Nem cutucar, nem para mandar os mandamentos, nem para falar os mandamentos que eu tenho que devolver o dinheiro. Aí empurra. Falando os mandamentos da palavra. Sabe isso? Não tem alicerce na palavra.
E nós não temos que andar por cabeça dos outros, porque quem anda por cabeça dos outros se chama pioi. Crente anda pela palavra. A palavra é que vai te direcionar o caminho do céu, o caminho das bênçãos, o caminho da prosperidade, o caminho, aleluia, que você vai mostrar para a sociedade. Uma vez, mas olha, porque eu caminho pela palavra, eu ando pela palavra, eu prego pela palavra, eu trabalho e a palavra está dentro de mim. Atos 19, 20, o escritor sagrado escreve dizendo: assim a palavra do Senhor crescia e prevalecia. Poderosamente. A palavra crescia, aleluia, e permanecia de que forma? Poderosamente. Aleluia, Deus. Aleluia. Você quer ter poder? Ande na palavra. Vai crescer? Ande na palavra. A igreja vai se multiplicar? Seja um crente da palavra. Aleluia! Será quantas palavras você falou para alguém hoje a respeito do culto? Nem se manifesta. Nem se manifesta. 1 Coríntios, 2 Coríntios 6, 7. Paulo afirma que devemos nos equipar na palavra da verdade, no poder de Deus. Tanto para atacar como para defender. Se equipe na palavra para atacar e para defender. Para atacar o inimigo, e quando o inimigo vier, tu defender. Aí tu vai mostrar para ele: pô, eu estou aqui também. Esse trilheiro que você está querendo me botar, eu não ando por asfalto e buracado, não. Eu só ando por asfalto liso, não vem para cá, não. Eu conheço a palavra. Aleluia. Então o crente não pode ser um crente sem palavra. Eu disse que o crente sem palavra, os TJ bota ele no bolso. Ainda vende dela a revistinha e ele compra. Aleluia, porque não tem falar. Ei, irmão, deixa eu dizer uma coisa para você. Tem no dia 24 horas, 8 do trabalho, porque hoje os sindicatos não estão deixando fazer nem hora extra mais. Tu tem 8 horas para trabalhar, 8 para dormir. Ainda sobra 8. O dia 24 horas. O que é que tu está fazendo das 8? Hã? Onde é que você está botando as 8 que está sobrando? 8 para trabalhar, 8 para dormir e as outras 8. Sabe o que Jesus está querendo dessas outras? Uma hora só. Jesus disse para os discípulos: você não pode ficar nem uma hora comigo. Você não pode orar comigo nem uma hora. E eu faço uma pergunta: você não pode orar e ler a palavra? Eu vou misturar os dois para ficar pouco. Meia hora de oração e meia de leitura. Você não pode tirar nem meia hora de oração e meia hora de leitura para que você não venha ser enganado. Pois Filho de Deus vai agradar em você. Ô glória a Deus. Aleluia. Toda honra e glória seja dada ao Senhor. Foi assim que aconteceu nos dias de Esdras e Neemias. Aleluia. Os homens tinham horas. Eu vou lá para nós cantar para fora. Aleluia. Segundo Tessalonicenses 3:1, Paulo pediu oração para que a palavra do Senhor tinha livre curso, se propague e seja glorificado. Então, irmão, o que nós temos que ver? Oração, Espírito Santo e palavra. Não seja um crente sem essas três coisas. Essas três coisas fazem parte do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A Santíssima Trindade
está dentro dessas três coisas: oração, Espírito Santo e palavra. Se você tem oração, Espírito Santo e palavra, você tem alicerce. Glória a Deus! Você é uma palmeira. O vento bate, só mexe com a copa, o pé está firme. É, agora, um crente, quando ele não tem oração, não tem o Espírito Santo, não tem palavra, ele troca de igreja igual troca de camisa. E acha que o problema está na igreja, não é, está ele. Ele é que tem que buscar as três coisas para ele estar fixando na palavra. Na igreja, eu termino. Glória a Deus. O poder da oração, o poder do Espírito Santo e o poder da palavra de Deus são três segredos importantes para uma igreja avivada. Se quiserem experimentar o avivamento pessoal, comece pela oração incessante e o poder do Espírito Santo virá sobre a sua vida e você anunciará com poder a palavra de Deus e com ousadia. Oh, glória. Glória a Deus. Oh, glória. Se não tem oração, glória a Deus. Se não tem o Espírito, se não tem a palavra, não há milagre. Glória a Deus. Não fique bravo quando a rosa estiver cobrando que você tem que orar. Não fique controlado, é descontrolado quando ela pedir para você se encher do Espírito. Não fique bicudo quando ela diz que você tem que ler a Bíblia. Não, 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 não. Essas três coisas é necessitado na vida do crente. Se ele não tem essas três coisas, ele não anda para canto nenhum. Ô, glória. Você põe de pé. Essas cadeiras já estão conhecidas. Ô, glória. Glória a Deus. Aleluia, meu Deus. Ora, choro, oração, Espírito Santo e palavra. Oh, aleluia. Oh, Senhor Deus, querido Pai. Oh, maravilhoso. Dirica lá e escurica na rabassa. Erika lamanto de Bequiaceria Antonar, Deus de Abraão, Deus de Isaac, ó Deus de Jacó. Vai quebrando agora, Senhor, os grilhões, ó Pai, a qual, Senhor, meu Deus e meu Pai, tem conhecimento disso. Mas, porém, ó Pai, esta pessoa não tem se imposto para que o Senhor entre em providência. Papai querido, Deus amado, é desta noite, ó Senhor, que eu te convido, ó Pai. Pai querido, Deus amado, aquilo que está lá na casa deste homem, na casa desta mulher, seja destrapado nesta noite, venha ser arrancado, Senhor, pelo poder do nome de Jesus Cristo, todo o embaraço agora, tudo que embaraça na vida desta mulher, na vida deste homem, vai tirando agora, Senhor, Deus querido, Pai amado, vai limpando, vai passando, Pai, a vassoura, vai tirando, Pai, assim como o Senhor disse, para a mulher que tinha verdade, ela perdeu uma, mas quando ela ia caçar, a casa estava bagunçada, a casa estava desarrumada, o Senhor diz, Pai, compra a vassoura, Pai, para tirar a sujeira, para poder achar a draga, assim, Pai, querendo. Deus amado, é nesta noite, ó Pai, se esta casa, ó Senhor, que aqui nesta noite se encontra, está suja, por um ato que cometeu, pelo pecado que aconteceu, Senhor, passa a vassoura agora, o Espírito Santo de Deus vai tocando agora, o Espírito Santo de Deus vai tocando agora, o Espírito Santo de Deus vai tocando agora, vai quebrando agora todo o laço inflamado do maligno, e tem vindo atacar a mente desta jovem, o que caminhando nesta jovem, Pai querido, Deus amado, em nome de Jesus, vai quebrando agora, Senhor, todo espírito ambulante, Senhor, que tem querido trazer, ó Pai, desconforto para esta alma, eu dou ali agora, vai limpando a casa dela agora, dá teu grito de derrota aqui agora, dá teu grito de derrota aqui agora, dá teu grito de derrota aqui agora, vai queimando, vai queimando, vai queimando, a igreja ora comigo, queima, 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 todo espírito ambulante, e tem
vida dela. Sai do caminho dela. Sai do espaço dela. Estou dando ordem agora. Faça, Senhor, aqui agora, meu Deus, oh, vai a espada agora. Vai a limpando comigo da espada, arrancando, oh, Senhor, tudo que é de braço da teu grito de derrota. Eu quero ver teu grito de derrota nessa noite. Em nome de Jesus. Sai da vida dela. Sai da casa dela. Sai da morada dela. Vai. Em nome de Jesus. Queima, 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 queima todo mal, toda macumba, toda sujeira e tem o pai desta casa. Seja limpo agora em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Ora baixura de cantor e de calabar. Ora mandei que assure de cantar. Deus de Abraão, Deus de Isaac, ó Deus de Jacó. Ó Deus Pai, ó Deus Filho, ó Deus Espírito Santo. Vai tocando aí. Irmão, vamos orar. Fica olhando para mim. Vamos orar. Ora baixura e canta. Deus querido, Pai amado. Vai tocando agora, meu Deus. Vai tocando agora, meu Pai. Vai tocando agora, Senhor, da cabeça, as plantas dos pés. Vai tirando, Senhor, aquilo que te embaraçou. Aquilo que vem embaraçando a mente desta jovem. Vem trazendo, Pai, coisas aos olhos dela que não agrada ao Senhor. Mas a coisa que ela faz, ela se arrepende. Ela diz: eu não queria fazer isso. Eu não queria pintar isso. Eu não queria vestir assim. Eu não queria andar assim. Pai, me dê força. Vai tocando agora, meu Deus. Tudo coisa que é hereditária. Coisas hereditárias. Vai caindo por terra agora. Vai caindo por terra agora. Vai caindo por terra agora. Tudo que ele é hereditário. Vem indo de família em família, de uma para outra. Eu sou do ordem agora. Vai quebrando. Vai quebrando. Vai tirando agora. Vai desembaraçando agora. Em nome do Senhor Jesus. Vai queimando agora, Senhor, todo este mal. Vai saindo agora. Em nome de Jesus.